It's okay. Now it's okay. Estar em destaque as graves contradições com que se debate a União Europeia. Quer ser a mais poderosa no mundo, apresentando-se como a grande defensora dos direitos humanos, mas alguns governos, como o francês, prosseguem ações odiosas de racismo e xenofobia assumida a nível de Estado, como fazem com os ciganos. Enquanto para os capitais tardam a tomar medidas que impeçam a sua livre circulação e especulação, e apenas se preocupam em ameaçar Estados que não conseguem cumprir os irracionais critérios do Pacto de Estabilidade, para as pessoas é a expulsão coletiva de cidadãos europeus para esconder o completo desastre das políticas neoliberais. Também a solidariedade que a União Europeia deve prestar às vítimas no Paquistão e ao reforço do apoio à cooperação não se deve fazer à custa das indústrias sensíveis de países e zonas com grandes dificuldades e desemprego já elevado, como é o caso da indústria de têxteis e vestuário em Portugal. Por isso, é tempo de mudar políticas e dar prioridade ao combate à pobreza, de apostar na produção e na criação de emprego com direitos e no progresso social, dando algum conteúdo real ao ano europeu de luta contra speech. A pobreza. Obrigada. Madame Romana Jordan-Cizé, the last speech. One minute. Gospod predsednik Van Rompuy, želim vas spomniti, da smo tik pred dvema pomembnima mednarodnima okoljskima konferencama. Ena bo potekala v oktobru na Japonskem in bo obravnavala vprašanje biodiverzitete, druga pa konec tega leta vprašanje podnebnih sprememb.